Nós vamos agora tirá-lo mais uma vez. Vaso maior, né? Porque essa aqui ela tá vaso muito pequenininho. Tá no vaso, ela tá vaso muito pequenininho. Então, tá aí, pessoal. É assim que nós fazemos o nosso trabalho, ok? Aqui também vamos tirar ele, ó. Deixa eu com cuidado pra não cortar a raiz, tá vendo? Às vezes ela fica bem aqui na borda, né? Nossa raiz da nossa pata de elefante. Bem na bordinha do plástico. Aqui. Aí. A parte do elefante aqui. Nós vamos também plantar essas, né, pra vocês verem como é que vai ficar. Ok? Então, forte abraço. Continua dando um like pra nós. E continua se inscrevendo no nosso canal. Vamos plantar. É para estar mudando de pato de elefante em paz.